Raridade arrumou uma briga na rua, estourou o covardinho. Quebrou o moleque, estourou o covardinho. Ele quer dar uma mas vai ter compensação. Só olha a minha vida. Nossa, o bagulho era o quê? Na época, 600 mano. Vai dar ré, hein? Não, vai dar ré, não. Vai dar ré, não.
Vai ter que alguém, beleza. E aí, sumido? Beleza, mano? Beleza? Thank you.
parou.